O falar do Assis é fácil e é muito difícil, porque eu acho que a própria frase dele, eu, graças a Deus, nunca encontrei o que busco, sintetiza toda a sua obra, porque ele era um pesquisador nato e estava sempre em busca de novas técnicas, temáticas, vivia assim, autodidata, mas numa pesquisa constante, né? O Assis registrou a sua época, a sua cidade, a sua terra, o seu trabalho, a sua natureza, todo o espaço que ele viveu, ele sempre registrou na sua pintura. Então, ele explodiu em cores quando veio a Itaguaçu, porque aqui ainda era assim muito novo todo esse espaço, essa praia não era ainda toda explorada. Então ele explorou tanto no tamanho das obras, que ele começou a fazer os murais, as obras grandes, como nas cores, né? Mas desde que ele começou a pintar, ele sempre registrou todo o cotidiano, era um modernista nato mesmo, né? Todo o folclore da ilha, as temáticas de carnaval, o cotidiano dos açorianos, o boi de mamão, tudo isso era uma forte temática nas obras de Assis. E ele transitava entre a técnica, a temática, os suportes, né? Ele foi inovador na questão de utilizar papel, papelão, papel bolha, todos esses suportes na sua obra. Com o seu falecimento, nós tivemos a responsabilidade de criar a Fundação Assis, porque ele simplesmente pensou nisso a vida toda. A Fundação é o resultado do seu trabalho, porque o Assis foi um arquivista nato. Ele, em todo esse tempo de que ele produziu, ele fez um trabalho cronológico, ele foi arquivando, ele foi fazendo. E nos deixou essa responsabilidade, que foram uma quantidade, um acervo imenso. Então, nós tivemos o papel simplesmente de constituir a Fundação para ter a salvaguarda e a disponibilização dessa obra tão fantástica, desse acervo tão volumoso que ele tem, transitando entre os murais, entre os painéis, entre pictórico, desenho, fotografia, as esculturas, os vídeos, porque o Assis, e a fotografia, porque o Assis era simplesmente múltiplo. E a Fundação não é nada mais do que isso. É a salvaguarda do seu acervo, a manutenção, a conservação e a possibilidade de disponibilizar tudo isso com o nosso grande mote, que seria a arte e a educação. Então, o que realmente sintetiza o Assis seria as cores e o seu traço, que é inconfundível sempre.